onde chegar um ponto que o Cupincha é líder de alguma coisa, ele tá muito mudado. Já começa por aí, mano, pô. Eu tô esperando até hoje ver a máfia. Eu Você fui que não líder, chegou eu fui com líder da lavagem lá na ilha, pô, qual o problema? Ah, mas. Tudo bem que eu passei o piano. Passou o piano Mohamed. Não, não, passei o piano na mina lá que era líder. Era lavagem. Mohamed foi Season 2. Não, tá aqui na principal não, é outra principal. Ah, relaxa. Não, vai Oxi. nessa merda Tem aqui. três estradas, a gente passa as três. Tá bom? Sobe por aqui e desce pela outra. Duas, né? Morri. Só que eles nem usam, porra. A gente nunca invadiu essa favela, né? Invadiu, já. Mas deu, era na época do SV ainda, mas é, ele deu bem. Ah, sim, tava... eu lembro que não tinha ninguém, eles deram tiro fora. Quando trocar tiro aqui dentro, nunca teve, né? Não. Tem uns caras pingados aqui dentro, mas... É, a gente matou alguns aqui dentro. O Ender. Tô bem. Ninguém, ah, tem sim. Volta. Apontou. Para aqui. Ele tá vindo. Ele vai... Mira aí. Armado. Bati ruim. Bora. Tem mais um. Tem muito. Vocês são. Reg. Mascarado. Passando rádio mina. Já tem escada. Cesso, disparo e rende. Cesso, disparo e rende. Mira aí. Armado. Batido. Bati ruim. Bora. Mais um. Tem muitos. Vocês são. Reg. Mascarado. Passando rádio. Passou muito rádio a mina. Já tem escada da... Foi só pra sinalizar. Não volta lá embaixo sozinho não, mano. Se alguém for comigo, eu vou. Tá passando muito rádio, a gente tem que descer. Não vou descer sozinho, eu tô só pra descer, mano. Tô aqui, ó, na rua. Tô na rua, tô esperando vocês. Mina foi pra onde? Tão subindo a escada. Vem pra cá. Levanta e vem. Sobe com a mão na cabeça. Manda subir. Aqui é muito aberto, manda subir. Vem subindo, me segue aqui, ó. Se eu não me engano, entraram na mala dos carros. Olha a mala dos carros, Snow, pode achar que eu levo. Vai subindo lá. Tem várias pessoas aí, pode achar que eu levo, olha a porta-mala. Cara, eu não sei que pé é essa. Descendo redondo, todo mundo veio. Sobe correndo até a viatura lá, todo mundo, por favor, mano. Olha a carreirinha até lá, na viatura, por favor. Corre até a viatura lá, chefe. Vai correr aí, vai. Vai correr, moço. É na viatura lá. Não é pra revistar ninguém, não é pra tirar nada de ninguém, tá? Segura aí. Não. Vou na parede aí, por favor. Chama outro rapaz pra cá. Aqui, filho. Conversa com eles aí e nós já vamos embora já. É uma batida só. Vai e volta. E os abatidos vão levar? Pode baixar a mão e colocar pra trás aí, rapaziada. Não, sem esculacho. Demorou, tá. Olha, travando, nome da moça aqui. Mila. Tem medo de morrer não, Mila? Medo de morrer? Sim. Mão pra trás, não é na cintura não. Calma, Dutra. Pô, calmo. Vamos pra trás da rapaziada aí também. Eu tô indo com... Eu não sei. Ah, não sei também não. Pensa pra cima aí que vocês vão ver. Como é que é? Tá. Nossa, que situação, tá? Hein? Tem medo de morrer não? Eu tenho, doutor. Pelo visto tem não. Vê trocação de tiro e fica passando rádio? Tomar um ou outro, dois palitos, inclusive minha, viu? Eu? Doutor? Sim, você, quando eu sou cego. O bagulho é o seguinte, a subida aqui, mano, é um bagulho foi salto de rotina, tá ligado? Segurança do próprio movimento de vocês. Fechou, só fica ciente aqui que aqui tá tranquilo, viu? Bagulho que não é pra trazer lado de ninguém, é só batida normal, tá ligado? Pra manter a segurança. A gente chegou outro rapaz armado, veio pra cima da gente confrontar. Ele realmente aí tomou, deu bala, tomou bala, fechou? Ninguém vai ser preso, ninguém vai ser revistado, vai tirar nada legal de ninguém. Só pra vistoria na comunidade. Todo mundo entendeu? Fechou. Se todo mundo aguentar aqui suave, sem dar um pio, sem se mexer, sem puxar arma, ninguém vai ser preso, ninguém vai perder arma nenhuma. Mas, se quiser pagar de herói, vai tomar as consequências. Fechou? Todo mundo entendeu? Sim. Isso aí. Eu vou subir sentido de campinho aqui, tá? Lá em cima, viu? Mesmo,
nessa quer subir lá? Lá na viatura da direita? Na casa branca na sua frente. Lá no bar, lá no bar. Quer subir lá no bar? E no solo dá, tem mais um dando cover. Sobe lá, sobe lá. Só porque lá já tinha, pode chegar aqui. Tá, onde eu onde matamos na invasão. Tem uma porta branca e tem ali dentro. Sou eu, cara. Aqui em cima tem um, aqui em cima tem um. Versão, cara. Aqui em cima tem um. Oi, André, se mexe aí que você tá... Mantém comigo aqui, ô, Tega. Tá, sou eu, André. Tiro de tag, Matuque. Soldado aí morreu aí. Matuque. Cara, tem cerca de... Tem nem na casa, tem nem na casa. Tô embaixo agora, tô embaixo agora. Embaixo da casa que eu tenho. Vai morrer rolando, mano. Essa mania de deixar a gente sem ser algemado, mano. Meu Deus do céu. Ele recua esse cara pra direita. O Ender, pega o corpo do Snow aqui, por favor. Eu tô com o visual de mais alguém, ou Pedro? Matou tá morto aqui. Tem um cara de G3 no meu PTH aqui, o... Traz o Matou, traz ele aqui pra baixo. Atualizei. Eu peguei mais um de tech. No morro, tô vendo que eu tô com visual. Atualizei. No morro... Matei do morro. Boa, como boa, sai daqui de dentro? Continua, Jotinho, só... Matei mais um. E eu posei o Eric quando foi sequestrado, você lembra? O campeão não tem visual. Ele tá na perna. Ele já tá tiro, tá? Porque eles estão achando que ele tá pegando tiro. Presta atenção, tem um oficial que tá de frente pra eles, cabelo branco, eu não sei quem que é, tá na frente de uma porta branca. Sou eu, tá, sou eu. Em cima de você, dois estão embaixo de você. Nessa casa tá branca onde? Na sua frente. Na casa branca na sua frente tem um, é dentro da varanda. E no solo tem mais um dando cover pra ele. Tá. Tá, eu sei onde é, Aonde eu e o Oni matamos na invasão. Tem uma porta branca e tem um ali dentro. Sou onde, eu, cara? Vem aqui, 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 ó. Aqui, aqui, ó. Vem cá comigo. Aqui se você ouve, André, se mexe aí que aqui nessa tá... casa na frente, QPP. Tá, sou eu, André. Tiro de tech, Matuque. Abati um dentro da casa branca. Tem um mais em cima, Dal. Tem um mais em cima. Tem um no último andar. Tô embaixo agora. Embaixo da casa branca tem. Achei o Matuque abatido. Matei mais um de tag. Abatido. Entra aí, Pedro. Matei mais um. Fernando, você é bom de parkour, hein? Vai com as costas na quina do bagulho. Tá, bota os oficiais aí na caminhonete e vambora. Já tá todos aqui, né? Tá, vambora então, junta todo mundo aqui. Vai, tá descendo, vai sair. Também tô, deixa eu cara, pega o ponto da nossa viatura. Penúltima, a última lá. Qual que era a nossa mesmo? A última. Qual que é o seu nome aqui? Escobar. Qual que é a bad? A última. O de vocês, moço. Clara. E da outra? Entendi. Cadê vocês? Vem aqui, deixa eu desalgemar você aqui. Como é que é? Desalgemar o menino aqui. Todo mundo embarcou já? Tô chegando. Tem um boneco aqui atrás, tem um ali no meio deve ser o Jota. Falta. Enquanto o som dos paredes não toca.